Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube, o Ho'oponopono. Aloha! Sou o Dr. Paulo Valzac, boas-vindas, é claro. E hoje eu vou tirar uma outra dúvida a respeito do Ho'oponopono. Dr. Paulo, Ho'oponopono, preciso fazer um ritual? Não, não precisa fazer ritual. Não é necessário. Embora nós, seres humanos, nos adaptamos muito aos rituais. Por exemplo, eu vou escovar o dente de manhã. Há quanto tempo você não faz isso? Ah, Dr. Paulo, eu faço isso há 50 anos. Muito bem, não é um ritual? É um ritual. Se tornou automático? Se tornou. Então, os rituais têm essa característica de automatizar o processo, me disciplinar no processo. Então, é necessário? Não é necessário, mas fundamentalmente, se de repente eu tenho um lugar tranquilo para fazer o meu Ho'oponopono, isso faz parte do ritual. Se de repente, nesse lugar tranquilo, eu coloquei um incenso, por exemplo. Ah, eu adoro incenso. Não, não coloquei incenso, coloquei um aroma. Um sprayzinho de aroma. Ai, meu local está muito gostoso. De repente aqui, você no seu local onde você vai fazer Ho'oponopono, está em silêncio. A porta está fechada, o celular está desligado. Quer dizer, eu tenho um ritual, né? Querendo ou não. É um ritual necessário? Não é necessário, mas é um ponto a ponto, um passo a passo que eu posso utilizar para criar uma atmosfera propícia para mim fazer o Ho'oponopono. Perceba o seguinte, vou entrar um pouquinho na religião para a gente entender um pouquinho. Quando você faz o Pai Nosso, onde você faz? Ah, eu faço em casa, eu faço na igreja, eu faço no templo, em qualquer lugar, mas eu faço num lugar que eu me sinto bem, né? Posso fazer debaixo de uma árvore, eu vou me introspectar, entrar para dentro de mim. É isso que eu tenho que fazer. Então, se eu faço essa entrada para dentro, eu me acalmo, eu relaxo. E se eu tenho aqui fora as condições necessárias, melhora. Só isso. É obrigatório? Nada é obrigatório. Nada é obrigatório. Mas tem muitas pessoas que elas sentem a necessidade do ritual. Eu até conheço pessoas, por exemplo, tem um santinho. Ah, eu não cultuo imagem, Dr. Paulo, não tem problema, sem santinho nenhum. Tenho lá o meu lugar, o meu radinho aqui com um sonzinho gostoso que me relaxa nesse momento, me ajuda. Então tudo bem. Agora o que ajuda realmente, o ritual maior, é a respiração. Respiração é importante. Você pode ver na Simeona, que é a precursora do Ho'oponopono, né? Ela mostra a respiração como um ponto fundamental. Tanto é que a Simeona, durante o processo que ela fazia do Ho'oponopono, com seus clientes, ela pedia para o cliente respirar. E ela respirava. Ela fazia uma conexão das respirações. É importante a respiração. Estou vivo. Estou circulando, oxigenando, vivendo. Então, eu ponho em movimento. Tudo na nossa vida é movimento. Então, oxigenar é movimento da vida, da energia, às vezes estagnada. Respiro. Isso é importantíssimo. Eu diria que é quase que obrigatório. Então, é necessário o ritual? Não é necessário, mas ajuda? Ajuda. Eu tenho, por exemplo, pessoas que chegam em casa, vai para o quarto, coloca aquele sonzinho gostoso, tem um incenso que ela gosta. Ah, não gosta de incenso, topa, põe um aroma, não põe nada, mas ela tem uma musiquinha, ela relaxa, ela senta naquela cadeira, ela tem aquele momento dela, ela para, o celular está desligado. Aí de repente ela está fazendo lá o seu Ho'oponopono, se introspectando. É bom, é ótimo. Esse é o processo. Então cada um tem o seu plano. O que a gente não pode fazer também é exagerar, né? Eu sempre falo isso. Tem uma senhora, por exemplo, que montou um altar, tem umas 300 imagens, tem pedra, tem isso, tem aquilo. Até para fazer o Ho'oponopono ela é toda formalizada, né? Não, eu acredito que o maior ritual é a simplicidade. Se a gente é simples, é muito melhor, né? Mas eu sempre falo, criar uma atmosfera boa externamente para que dentro você internamente também esteja alinhado. Só isso, mais nada. Não tem obrigatoriedade, ok? Então, segue a dica de hoje a respeito da necessidade de ritual no Ho'oponopono. Então, espero que tenha esclarecido para você. Encontro você no nosso WhatsApp, nosso número está por aqui. Vai participar, recebe nossas mensagens. Recebe o aplicativo Ho'oponopono gratuito, recebe curso de lei da atração gratuito, recebe podcast gratuito, CD gratuito. Vai lá, vem participar do nosso WhatsApp, vem crescer, vem melhorar. Agradeço a sua atenção,
teu carinho, tua presença e, claro, aloha! Encontro você no próximo vídeo. Até lá!